Vermelha é mentirosa, né? Não mata, não dá respiro. Olha lá, toma! Puto! Porra, foi só o X aí, falar, mano. Aí, caralho, velho. Ah, meu Kirin, não, mané. Não. É, o Kirin sim. Tem que ser o Kirin sim. Ah, muito fácil. Ah, não, mané. Porra. É um Kirinzinho, pô. Puta que pariu, 10 vezes, mané. E movimentar o mercado. Porra. Puta que pariu, 10 vezes, mané. Pô, os últimos 8 minutinhos, velho. É. Porra, o X esgorou, mané, o bagulho, velho. Zicou, mané. Cara, eu estou...